2018 foi resgatado a um custo monetário mínimo. A operação total custou 6 mil créditos a menos do que o previsto. Congratulações. Seja eficiente, seja feliz. Obrigada. Vocês estão bem aí dentro? Sigam para centro de dispersão 21. A rota projetada inicialmente será transferida. O que foi isso? O que aconteceu? Oh, ele caiu? Sim. Como é que você... Cuidado, o que vai fazer? Desculpe, não é o quê? Olá. Me deixa ver isso de novo. Eu acho que tenho... Pronto, me dá o seu braço. Vou ligar isso aqui. Quando eu estava na escola, tudo era bem diferente. Tínhamos que ficar deitados um tempão. Princípios econômicos primários. Bom, no meu tempo, esses princípios econômicos eram uma garrafa enorme. Levava uma semana. Oxê. Informando fuga SRT, posição ignorada. Guarda 1088, informa a captura do fugitivo. 5241 SEN, posição 2. Informando a captura do fugitivo 5241 SEN, posição 2. Houve um acidente no centro de dispersão de módulos 821. Fugitivo SE.